Danilo. Meus queridos irmãos da Igreja Batista Avenida, o momento que nós estamos vivendo é um momento difícil, de muitas perdas. Você passar as ruas da cidade e ver só os montolhos de lixo, de você ver uma comerciante em lágrimas, porque simplesmente perdeu tudo. É um refrigério para nós. Quando o pastor Ágabo, insistindo nas mensagens, porque eu estava ilhado, sem comunicação, e ouvir as palavras dele, o carinho de vocês, dizendo que viria a quantidade de alimento que vocês já estamos fazendo as cestas, já estamos fazendo a triagem das roupas, da água. Então, não tenho palavras para agradecer. Vocês fizeram ao Cristo, ao nosso Salvador. Muito obrigado, igreja. Muito obrigado, pastor Ezequiel, que está nessa luta. Que Deus abençoe. Abençoe cada família, cada irmão, cada pessoa. Só Deus para retribuir a vocês. Deus abençoe. Pastor Ezequiel coordenando a entrada do caminhão. Esse aqui, pessoal, é o Robério. Aí é log. Aí é log. Quem conduziu nosso caminhão com todo cuidado. Estamos aqui agora em Ubatã, chegando aqui às 18 horas e 20 minutos. O pastor Ezequiel tá ali, ó, andando, ó, para poder coordenar a entrada, que a coisa aqui é máquina trabalhando, ó, na cidade, para tirar a terra, correu, das encostas. Agradecer a todos os irmãos de Ubatã, da primeira igreja de Ubatã, também os irmãos que estão aqui conosco hoje. E simbolicamente a gente quer passar essa último volume do caminhão às mãos do pastor André, que está responsável pela distribuição aqui para a região. Nós louvamos a Deus pela vida de cada um dos irmãos e agradecemos a vocês por essa oportunidade da gente estar servindo como Igreja Batista da Avenida, como Sociedade Ferense, nesse momento tão desafiador para todos nós. Que Deus continue abençoando, pastor André. Nós aqui de Ubatã, não só da primeira igreja batista de Ubatã, mas de toda a cidade, todos aqueles que estão sofrendo nesse momento, nós agradecemos esse grande gesto. Não foi um pequeno gesto, foi um grande gesto de trazer, além dessa carga, o abraço, o amor, o carinho da Igreja Batista da Avenida e de toda a cidade de Feira de Santana. E queremos também agradecer a sua igreja, a nossa igreja, a Igreja Batista da Avenida, e mandar um abraço fraterno e dizer que isso que vocês fizeram ficou na história da nossa cidade, na história da nossa igreja. Muito obrigado, Deus abençoe, multiplique sobre vocês as bênçãos dele.
Sem giz, é? Fecha aqui. Tem três mulheres lá ainda. Cadê? Suja a mão, depois água, rapaz. É isso mesmo. Acontece. Vamos orar. Senhor, muito obrigado, Pai, por esse dia tão marcante na nossa história. Amém. Obrigado.